É nós crer. Aquele que crê vive milagre.
esta noite, irmão, você acredita, você crê. O Senhor nos manda pregar por esta palavra. Você vai ver milagre. Você vai alcançar em Deus aquilo que você vai esperar. Por quê? Porque você não está aqui em vão. Você não está aqui para ver o homem. Você não veio aqui, irmão, para ver ninguém da terra. Não tem nada. Mas você veio aqui para buscar o que é do céu. Você acredita que Deus fala na boca do homem? Na boca do homem, Deus colocou no momento de aflição, aleluia, palavra na boca do sacerdote. Quando o anda foi lá, meu irmão, ele olhou, o homem é carne, aleluia. Não é porque ele era sacerdote que ele não poderia errar, porque eu sempre falo, meu irmão, eu tenho convicto comigo, aleluia, que o homem, aleluia, ele é fraco, ele erra. Quem que eu posso dizer aqui, eu sou perfeito? Ninguém, meu irmão. A imperfeição está no homem. Ele acerta aqui, ele erra ali, meu irmão. O homem é a mulher de Deus, meu irmão. Ele está lá nos pés de Deus e ele confessa: Senhor, eu sou fraco, eu sou errante, eu não sou nada. Como a porta que não se abria. Aleluia.
chorando. E olha, viva Deus, na nossa pessoa, aleluia. E tem alguma coisa na tua vida que está fechado. Mas por esta palavra, Deus vai abrir e aguardar. A boca haverá de glorificar a Deus. Você não vê caminho, não vê uma saída. Parece que todas as portas se fecharam. E todos viraram o rosto para você. E ninguém te entende. Só sabe te apontar. Bendito é o nome de Deus. Como apontava para Ana. Aleluia. Ana é como uma árvore seca. Bendito é o nome de Deus. E ainda tinha, aleluia, uma mulher. Em vez de uma companheira, bendito o nome de Deus, em vez de animar, pelo contrário, deixava aquela mulher para baixo, aleluia, bendito o nome dele, olha, aleluia, como quem diz, para que serve você, aleluia, e um filho, pra, aleluia, para o cano você pode dar, olha, aleluia, eu já estou indo, aleluia, bendito. Eu só quero provar.
e para todos que olham torto para mim e me julgam que eu não sou nada. Ela fala para mim, que o Senhor lembrou de mim. A obra que Deus faz, aleluia, é perfeita. Aleluia.
fica, você não vai descer a sepultura sem a marca da tua vida na sepultura. Senhor, que diz, existe um projeto que iluminamos o céu na tua vida. Ela teve a ousadia e falou: tá vendo aquele lá? Aleluia. Aquele moço, aquele.